Você já entrou mais cedo e depois vai ficar resfriado aí, me dando trabalho. A senhora não vai deixar? Não vou. Tá bom. Ô, vó! O que tá acontecendo aqui? Ô, vó, a mãe não quer deixar eu entrar na piscina. Por que não? Vai entrar sim. Oba! Ei, você não vai entrar. Ele vai sim. Eu tô brincando. Pode entrar na piscina, meu amor. Tá bom. Oba! Eu vou comer bolo de chocolate. Hein? Você vai almoçar primeiro. Ah, mãe, eu quero comer bolo de chocolate. Claro que não. Você vai almoçar primeiro. E depois, bem depois, eu vou pensar se vou deixar você comer um pedaço do bolo. Poxa, por que vai pensar? Eu vou comer sim. Você pensa que eu não sei? Que você já andou beliscando o bolo? eu não peguei nada, não. Vai almoçar. Ah, mãe, mas eu não tô com fome. Deixa eu comer o bolo. Se não tá com fome, então por que quer comer bolo? É porque eu tô com fome de bolo só. Se não comer comida, não vai comer o bolo. A senhora não vai deixar eu comer só o bolo? Não vou. Tá bom, então. Ô, vó! O que tá acontecendo aqui? Vovó, a mãe não quer deixar eu comer bolo de chocolate. Por que que ele não vai comer bolo de chocolate? Quem disse isso? Pode comer, meu amor. Eu posso comer? Pode comer sim, o quanto você quiser. Oba! Ô, mãe, o que que a gente vai comer? Por que que você tá coçando essa cabeça? Ah, mãe, já tem uns dias que tá coçando. É piolho! Não, mãe, não é não. Sua professora me falou que tava tendo um surto de piolho na escola. Então só pode ser piolho. Será? Eu vou resolver isso. Não chega perto de mim não, viu? Eu não quero pegar piolho. Pega aqui, ó, um pouquinho pra você. Não, para! Olha ele aqui, mãe! Pronto. O que é isso, mãe? Vamos cortar o seu cabelo. Não, eu não quero cortar o meu cabelo, não. É o único jeito. Liga pra vó. Eu já ouvi ela falando que quando a pessoa tá com piolho, é só passar vinagre no cabelo. Não, vamos cortar que é melhor. Senta aqui, vai. Ah, tá bom, mas corta pouco, mãe. Eu vou cortar o que for necessário. Eita. Oxe, mãe. Não era com a tesoura? Por que que a senhora tá usando a maquininha? Fica quieto, vai! Pronto! Eu acho que já resolvi o problema. Eu acho que resolveu mesmo. Deixa eu ver. Esse é o jeito mais rápido de acabar com o piolho. Não, mãe! Eu quero meu cabelo de volta! Devolve meu cabelo! Cadê meu cabelo? Eu quero meu cabelo de volta!
A gente tem que passar no médico. Pra quê? Ele vai passar um remédio pra você ficar bom rápido. Oxe, é só falar com a avó. Ela faz aquele chá ruim lá, a pessoa fica bom logo. É, mas você não toma aqueles chás que sua avó faz. Mas eu vou tomar. Vamos embora. Não, daqui a pouco o médico chama a gente. Ah, mãe, ele vai querer me dar injeção. É bom que dê mesmo. Ah, eu quero ir embora. Próximo. Ó, é a gente. Vamos. Oi, doutor. Tudo bem? Eu tô ótimo. E a senhora? Eu tô bem. Então, se tá bem, o que que a senhora veio fazer aqui? É que o meu filho que não tá bem. Então, a senhora deveria ter trazido ele aqui, né? Mas ele tá aqui. Ele é imaginário? Ai, doutor, eu pensei que ele tinha entrado comigo. Ele tá com medo, por isso que ele não entrou. Eu vou buscar ele. Vai lá. Pronto, doutor. Ele tá aqui. E aí, garotinho, tudo beleza? Não tem nada beleza. Eu não sei o que eu tô fazendo aqui. Você não tá doente? Não, eu não tenho nada. Ei, parou. O que que você tá sentindo? Eu tô sentindo é vontade de ir embora. Ai, doutor, ele tá brincando. Não tô brincando nada. O que que ele tem? Então, doutor, ele tá sentindo um pouco de... Injeção. Mas eu nem falei o que ele tem. É, só tomar essa injeção aqui e ele vai ficar bom. Tá bom então, doutor. Obrigada. Vamos lá, tô... Oxi! Cadê ele? Ah! Injeção não! Vai, vai, vai! Tá quase, tá quase! Ah, ganhei! Ah, vamos jogar outra. Vamos? Pra você perder de novo? Nada a ver. Eu vou no banheiro rapidinho e já volto. Vai lá. Poxa, como que eu perdi aquela? Ó... Mamãe vai dar uma saída e eu quero ver todas as tarefas feitas quando eu voltar, viu? Eita! Irmão, já se passaram várias horas e a gente esqueceu! Esqueceu do quê? De fazer as tarefas que a mãe pediu antes dela sair! Já era hora da gente já tá fazendo. Eu não acredito que a gente tava esquecendo. Então levanta logo e vamos correndo. Você vai varrendo. No varal tem a sopa pra apanhar. Varrer o chão e tem louça pra lavar. Vamos torcer pra que a mãe demore chegar da casa da amiga. Se ela chegar e não ver nada arrumado, a mãe briga. Vamos apanhar. Eu espero que vocês tenham feito tudo o que eu pedi. É que as coisas que a senhora pediu, a gente esqueceu de fazer. Como assim? Como que esqueceu? Eu falei que ia dar uma saída e eu queria ver todas as tarefas prontas quando eu voltasse. A gente ficou jogando. Aí a hora passou muito rápido, mãe. A gente esqueceu. Ah, eu quero ver se vocês vão esquecer disso aqui. Eu tava vindo agora aqui pra casa, aí a vizinha aqui do lado tava jogando essa piscina fora. Sério? Eu perguntei pra ela se podia pegar, aí ela falou que podia. Aí eu peguei. Que legal! O que que você vai fazer com ela? Ah, eu vou usar ela pra fazer comida. Comida? Mas isso aí não é uma piscina? Claro que é uma piscina. O que eu vou fazer com ela? Que pergunta, hein? Então como que ela faz comida? Ah, fica quieto, vai. Vamos encher ela? Encher aonde? Aqui mesmo, na sala. Poxa, se a mãe ver que a gente encheu uma piscina na sala, ela frita nós. Ah, a mãe nem vai saber. Como não? A mãe não tá tirando o soninho da beleza dela? Tá. Então, antes dela acordar, a gente desmonta. Ah, eu não sei não, viu? Vamos encher? Tá bom, vamos. Então pega a mangueira lá. Tá, eu vou pegar. Uma piscina em casa. Ai, é muito bom ter uma piscina em casa. Será que eu cabo aí junto? Eu acho que cabe sim. Então eu vou encher mais. O que é isso? Ah, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Calma, mãe. Eu posso explicar. Ah, mas vai ter que explicar mesmo. É que... Como que vocês montam uma piscina em casa e não me chama? Eu vou agora colocar o meu maiô. Oxe, você entendeu alguma coisa? Eu não entendi, foi nada.
Pelo menos ela não brigou com nós, né? É, então vamos brincar na piscina! Ô mãe, a gente já tá indo embora? Não, meu amor, mamãe vai passar numa loja ainda. Ah, mãe, a senhora já foi em várias lojas e não comprou nada. Não é assim, já chegar comprando. Tem que pesquisar as coisas, meu amor. E passeio chato. Já já a gente vai embora. Oxa! Ô, mãe, compra um sorvete pra mim? Não, meu amor, porque você ainda vai almoçar. Ah, mãe, vai! É só um sorvete! Ai, aonde você tá vendo sorvete aqui? Ali tem uma sorveteria! Vamos lá! Ai, vamos lá então! Oba! Ô, moço, tem sorvete? Claro que tem sorvete! Aqui é uma sorveteria, né? É verdade. Você vai querer sorvete de quê, garotinho? Eu vou querer um de morango, dois de chocolate e... Ei, é só um sorvete. Ah, mãe, por quê? Se quiser. Não era nem pra estar tomando sorvete essa hora. Ah, poxa. Escolhe aí. Mamãe vai no banheiro. Tá bom. Ô, moço, me dá um sorvete de chocolate? Ah, esse aqui é muito bom. Esse aqui é muito bom. Eu quero outro. Opa, tá aqui. Que gostoso. Que delícia esse. Esse aqui é muito bom, hein? Voltei. Quanto que ficou, moço? Deu 100 reais. É o quê? 100 reais, senhora. Isso é um roubo. Um sorvete custa 100 reais. Mas não foi só um sorvete, não. O seu filho tomou 50. É que tava muito gostoso, mãe. Ô, mãe, o que a senhora se programou pra fazer hoje? O que eu faço todo dia. O quê? Faxina. Tem muita faxina pra fazer nessa casa. E você vai me ajudar. Ah, mãe. E sem reclamar, viu? Poxa, eu queria fazer outra coisa. Eu também queria. Eu queria estar agora na beira da praia tomando uma deliciosa água de coco. Então por que não vai? Porque tem que arrumar a casa. Ah, mãe, a gente tá de férias. Eu ia pedir pra senhora levar a gente no cinema. No cinema? É, mãe. Saiu um filme novo dos Minions. Aí eu e o Tutuzinho queria ir assistir. Tô pronto. Ah! O que foi? O que é isso? O que, mãe? Isso aí. A minha roupa? Meu Deus, você conseguiu ficar mais feio do que já é. Nada a ver. Você tá com inveja porque eu tô vestido de Minion. Isso é uma fantasia de Halloween? Não, mãe. É uma fantasia que eu montei pra gente ir assistir o filme dos Minions. A mãe não vai levar a gente. Ah, mãe, por quê? Você ia assistir o filme assim? Ia não. Nós vamos, né? Meu Deus, se ele sair de casa assim, vai todo mundo sair correndo, assustado, com medo. A senhora vai levar a gente, mãe? Vocês querem mesmo assistir esse filme? Eu quero. Eu também quero. E você vai assim mesmo? Claro, né, mãe? Vai todo mundo querer tirar foto comigo achando que eu sou um Minion. Então tá, né? A gente vai. Oba! Eu vou pegar a bolsa pra gente ir. Tá bom. Ô mãe, o que a gente vai almoçar de bom hoje? Ah, meu amor, hoje vai ser um almoço diferente. Diferente? Como assim? Hoje nós vamos comer pizza. Pizza? Uhum. Que legal! Eita, deve ser a pizza. Oba, hoje eu vou comer pizza. Boa tarde. Boa tarde. Já tá pago, né? Já sim, senhora. Muito obrigada. Tchau. Tá quentinha. Já pode comer? Vai lá chamar seu irmão. Tá bom. Ai, será que é o moço da entrega? Por que será que ele voltou? Eu vou ver. Oi, amiga. É a Edneusa. O que a gente faz? Ah, eu vou ter que comer pizza menos agora, porque vai ter que dividir com ela. Esconde a pizza. Tá bom. Oi, amiga. Desculpa, eu tô com um probleminha na porta, aí ela fechou sozinha. Pode entrar.
Sei. Tudo bem? Você nem ligou falando que vinha? Ai, amiga, eu tava passando aqui perto, aí resolvi dar uma passadinha aqui. Ah, entendi. Que cheiro é esse? Cheiro? Eu não tô sentindo nada. Tá um cheiro gostoso. Ah, então deve ser da casa da vizinha aqui do lado. Eu nem fiz almoço hoje. Não, eu acho que é daqui. É um cheiro de pizza. Ai, amiga, que imaginação. Pizza no almoço? Só você, né? Amiga, você chegou agora e eu já tava de saída. Eu só tô esperando os meninos se arrumarem pra gente sair. Ah, sério? Você não quer voltar outra hora? Tá bom, então eu já vou indo. Desculpa, viu? Nada, sem problema. Outra hora eu volto aqui. Tá bom, tchau. Tchau. Ai, nossa mãe, a senhora deu uma desculpa perfeita pra ela ir embora. Foi. Agora a gente não vai precisar mais dividir a pizza. Eu sabia que tinha pizza. Ai, quem deve ser uma hora dessa? Alô? Oi, mãezinha. Oi, professora. Aconteceu alguma coisa? Por que a senhora tá me ligando? Calma, mãezinha. Eu tô ligando pra saber se o Tutu já chegou. Não, ainda tá cedo. Ele não tá aí na escola? Então. Ah, eu não acredito que ele fez isso. Eu não sei ainda o porquê que ele fez isso, mas eu vou me informar. Quando ele chegar, eu vou ter uma conversinha com ele. Tá bom então, mãezinha. Até logo. Até logo. Tchau. Eu não acredito que ele fez isso. O que é isso? Ufa! Ainda bem que eu consegui chegar em casa. Sabe quem acabou de me ligar? Quem, mãe? A sua professora. Ela tá bem? Ela conseguiu fugir? Como assim, fugir? Quase a senhora perde o seu filho hoje. Mas ainda bem que eu sou muito esperto e consegui fugir. Do que você tá falando? Espera, mãe. Deixa eu respirar um pouco. Fala logo. Tá bom. Eu vou falar. Calma. Tudo começou quando... Ô, professora, eu posso ir no banheiro? Pode sim, vai lá. Tá bom, hoje nós vamos falar sobre profissões e vamos ter aqui um adestrador de cães. Que legal! Eu vou ter que ir na sala dos professores pegar uma pasta, mas é rapidinho. Eu já volto, viu? Não quero ninguém bagunçando. Oba, eu vou aproveitar pra dormir um pouco. Dormir? Eu falei dormir? Não, é estudar. Continua a história. Então, aí o Bruninho entrou correndo na sala, falando que o cachorro do adestrador tinha se soltado. Gente, tem um cachorro solto na escola e tá mordendo todo mundo! Eu tenho que fugir! Aí, mãe, eu saí correndo e pulei o muro da escola. Aí eu corri e consegui chegar aqui vivo. A senhora ouviu isso, professora? Ouvi sim. Não tinha nenhum cachorro mordendo ninguém. Eu já mandei o Bruninho pra diretoria. O Tutu caiu direitinho na trollagem! Ai, eu acho que ele deve estar aqui. Eu tô com medo de entrar nessa sala. Ai... Irmã! Ah! O que foi? Ai, que susto que você me deu! Oxi, tá assombrado, é? Eu tô mó concentrado aqui jogando, aí você chega assim do nada, me assusta, né? Tá jogando o quê? Eu tô jogando o jogo do Huggy Huggy. Você tá jogando o jogo daquele bicho azul? Uhum. Como que você tem coragem? Oxi, e precisa ter coragem, é? O jogo é mó de boa. Não é de boa nada, é um jogo de terror. Ah, é? Eu nem sabia, porque nem dá medo. Dá medo sim. Nada a ver, joga aqui comigo. Eu não, eu vou é voltar pro quarto. Fui! Vai lá, medroso. Esse jogo nem dá medo. Tutuzinho? Minha filha,
Eu trouxe um presentinho pra eles. Ah, mãe, não precisava, né? Chama eles. Tá bom, eu vou chamar. Tutu! Tutuzinho! Vem aqui na sala! Ai, eu espero que eles gostem. Ah, claro que vai gostar, né, mãe? Vó! Oi, meu amor! Oi, vó! Tudo bem? Eu tô ótima. Vovó trouxe um presentinho pra você. Sério? Oi, vó. Oi, meu amor. Eu escutei a senhora falando de presente. É, a vó trouxe presente pra mim. Nem vem. E pra mim, vó? Poxa, meu amor. Vovó também trouxe. Oba! Esse aqui é pra você. Uma bola? Que legal! E esse aqui é pra você. Nossa, vó, que bola legal! Oxe, por que que a minha é desse tamanho e a dele é essa grandona? Porque você é pequeno, né, meu amor? E o Tutu já é grande. Eu sou grande e você é pequeno! Tá bom, obrigado, vó. De nada, meu amor. Obrigado, vó. Eu nunca vi uma bola tão legal assim. Eu amei. Ai, que bom que vocês gostaram. Eu gostei. Ô, mãe, a gente pode brincar lá fora? Claro que pode, meu amor. Opa! Ei, só o Tutuzinho. Oxi, por quê? Eu também vou. Não, você vai me ajudar a fazer o almoço. Oxi, por quê eu? Porque você é grande, você tem que aprender a cozinhar. O Tutuzinho ainda é pequeno, tá muito cedo pra ele aprender. Ei, eu sou pequeno, você é grande. Bom dia, bom dia, bom dia. O que é isso, mãe? É seu café da manhã, meu amor. Nossa, que legal! Tem até o morango que você gosta. Obrigado, mãe. Que delícia! Ai, meu amor tá de férias da escola agora, né? É, mãe. Agora eu vou descansar e dormir bastante. Sabe o que mamãe tava pensando? O quê, mãe? Da gente aproveitar as suas férias e fazer uma viagem. Sério? Uhum. A gente vai pra onde? Não sei. Pra onde você tem vontade de viajar? Ah, a senhora sabe, né? Eu tenho vontade de ir pra Disney. Então, vamos pra Disney. A senhora tá brincando, né? Não. O que que você acha da gente ir? Ah, eu vou achar incrível. Então eu vou agora comprar nossa passagem. Não, mãe. Vamos primeiro tomar café. Mãe? Ô, mãe. Eita, ela já foi. Eu vou tomar Oxi! Cadê meu café? Cadê? Ô, mãe! Ô, mãe! Mãe! Ô, mãe! O que foi? O que tá acontecendo? Ah, eu não acredito! O que foi? A senhora tinha me acordado com o café da manhã na cama e tinha falado que ia aproveitar que a gente tá de férias pra levar eu pra Disney. Ah, você e esses seus sonhos, né? Ah, era só um sonho. Ai, anda, levanta. Eu já ia te acordar. Pra quê, mãe? Hoje é domingo. Eu tô de férias. Ah, vamos aproveitar esses dias todinho que você tá de férias. E vamos fazer uma faxina geral nessa casa. Ah, que raiva! Eu prefiro estar estudando! Meu amor, você vai querer sorvete? Ah, eu vou querer, mãe. Então eu vou lá pegar. Ô, mãe, pega pra mim também? Eu pego, meu amor. Obrigado. Você já saiu da piscina, foi? A gente não vai pra praia? Você vai mesmo querer ir pra praia? Ah, eu quero. Então tá bom. Depois do sorvete, a gente vai. Oba! E você, meu amor? O que foi, mãe? Você vai querer ir pra praia ou vai pro cinema com a sua avó? Acho que eu vou no cinema, mãe. A gente já foi na praia ontem, né? Então tá bom. Você que sabe, meu amor. Você tem que aproveitar as férias do jeito que você quiser. Eu vou lá pegar o sorvete. Ô, mãe, ainda tem água de coco? Eu acho que ainda tem sim, meu amor. Se tiver, a senhora traz água de coco também? Tá bom. Você vai querer mais alguma coisa? Não, é só isso mesmo. Então tá bom, meu amor. Eu vou lá pegar. Oi, irmão. Você não vai entrar na piscina? Ah, eu quero ficar aqui de boa, tomando sol. Eu já fiquei muito tempo na piscina hoje. Tá bom. Eu acho que eu vou dar o último mergulho antes de ir pra praia. Meu amor, você já terminou de fazer o que eu pedi? Eu já fiz tudo, mãe. Só falta agora varrer a sala e passar pano. Espero que tenha feito tudo direito, viu? Eu fiz sim. Então tá bom. E você, meu amor? Eu já tirei os pó dos móveis e agora só falta esse aqui. Que bom, meu amor. Ai, eu fico tão feliz de ver vocês ajudando a mamãe. Eu amo muito vocês. Ai.
Nas férias é todo mundo passeando, se divertindo e nós aqui fazendo faxina. Se eu soubesse que as férias iam ser assim, eu ia preferir estar estudando. Ai, deixa eu descansar um pouco enquanto esses meninos não chegam da escola. O que é isso? O que tá acontecendo? Ô, mãe, o que foi? Tá correndo de quem? Não, mãe, não é isso. É o que então? Ô, mãe, fala logo. Ô, mãe, a gente tá rico. Rico? Como assim? A gente tá rico. Não precisa mais se preocupar com nada. Eu vou pagar tudo dentro dessa casa agora. Me explica isso direito. Agora a gente vai poder ir pra Disney. Já pode ir até olhar as passagens, que eu vou pagar. Você ganhou na loteria, foi? Não, mãe. Melhor que isso. Fala logo, menino. Eu ganhei na rifa da escola. Rifa da escola? É, mãe. Eu ganhei. A senhora acredita? E qual que era o prêmio dessa rifa? Não sei, mãe. Mas só sei que era valendo muito dinheiro. Mas muito mesmo. Pra pessoa que ganhasse, não precisar trabalhar mais nunca. Deixa eu ligar pra professora. Liga, mãe. Quando ela me falou que eu tinha ganhado, eu saí correndo. Até esqueci de perguntar pra ela quanto eu tinha ganhado. Tá chamando. Alô? Oi, professora. Aqui é a mãe do Tutu. Oi, mãezinha. Tudo bem? Tudo sim, graças a Deus. Sabe o que é, professora? Eu tô ligando pra saber de uma rifa que o meu filho comprou. Ah, sim, a rifa. Eu sei, ele ganhou. Sério? E ele disse que era valendo um dinheiro. Era valendo dinheiro, sim. E qual que foi o valor que ele ganhou? Ah, entendi. Então tá bom, professora. Obrigada. Até mais. Tchau. E aí, mãe? Ela confirmou que eu ganhei? Confirmou sim. Falei, mãe! A gente tá rico agora! Eu não sei se dá pra fazer muita coisa com 10 reais. 10 reais? Como assim? O prêmio da rifa era 10 reais. Não, não pode ser. Os meninos falaram que a pessoa que ganhasse ia ficar rica. O prêmio da rifa valia muito dinheiro, mãe. Pelo visto, eles te enganaram. Ah, que raiva! Eu pensei que eu tinha ficado rico. Zum! Psh. Irmão, a mãe já chegou? Ainda não. Poxa, eu tô com maior fome. Eu também. Faz comida lá pra nós? Eu não. Mó preguiça. Vamos esperar a mãe chegar. Ah, tomara que ela chegue logo, então. Alô? Oi, meu amor. É a vovó. Oi, vó. Tudo bem? Eu tô ótima. E meu netinho querido, como que tá? Eu tô bem, vó. Tem certeza? Eu tô sentindo a sua voz meio tristinha. Ah, vó. Eu não tô triste, não. Eu só tô com fome mesmo. Como assim? É que a gente ainda não almoçou. Então vai almoçar, meu amor. Bem que eu queria mesmo. Então por que não vai? A mãe não fez almoço. Como é a história? Ela saiu desde cedo, não deixou o almoço pronto e até agora não voltou. Ah, eu não acredito nisso. A mãe de vocês deixou vocês sozinhos em casa e não deixou o almoço pronto. Foi, vó. E eu tô indo aí agora. Tá bom, vó. Cheguei. Eita, já? Eu vim correndo e já trouxe uma comidinha pra vocês. Oba! Vovó vai pegar os pratos e eu também trouxe uma frutinha pra preparar um suquinho pra vocês. Obrigado, vó. Ai, vovó ama demais vocês. Cheguei. Ah, você chegou, foi? Foi, mãe. Ai de você que faça isso de novo. O que foi isso? O que tá acontecendo? Saia e deixe os meus netos com fome de novo pra você ver. Ninguém aqui. O que é isso? Isso o quê? Não tem nada aqui? Tem sim, que eu vi. Viu o quê? Você tá cheio de salgadinho aí, né? Ah, isso aqui? Como que você comprou tudo isso? Com dinheiro. Que dinheiro que você não tem? É que eu achei um dinheiro na rua. Sério? Uhum. Que sortudo você! É, eu tenho sorte mesmo. Me dá um salgadinho aí. Eu nem deveria te dar nada, mas eu vou te dar um. Tá bom. Pega esse aqui. Obrigado. Qual de vocês mexeu na minha bolsa? Eu não mexi não, mãe. Eu também não mexi não, mãe. O que você tá escondendo aí? Eu não tô escondendo nada não. Não tá escondendo nada. Me mostra logo o que tem aí. É, não é nada não, mãe. O que é isso? Isso aqui? Isso aqui?
aqui é salgadinho. Eu sei que é salgadinho. Eu quero saber como que você comprou isso. Ah, mãe, o Tutu achou dinheiro na rua. Ele é muito sortudo, né? É, eu sou sortudo. Ah, você é sortudo? Me fala onde você achou esse dinheiro agora. Eu achei na bolsa da senhora. Ah, moleque, eu vou te pegar. Sem correr dentro de casa. Olha ele aí, mãe. Eu nada. O que que tá acontecendo aqui? Esse menino aí, ó, ficou me chamando de filhote de lombriga. Que história é essa de ficar colocando apelido no seu irmão? Oxe, ele me chamou de cabeça de balão. Mas você tem mesmo uma cabeça de balão. Olha aí, ó, tá vendo? Parou. Eu não quero que vocês fiquem falando essas coisas aqui dentro. Quem começou foi ele. Não foi eu nada. Eu não quero saber quem foi que começou. Eu quero que vocês parem. Foi você sim que começou. Não foi. Foi você. Foi sim. Não foi eu. Chega! Vocês são irmãos. Vocês têm que se amar. Eu vou amar um filhote de cruz credo. E eu vou amar um cabeça de botijão. E você, que parece um filhote de salsicha. E a sua cabeça, que é maior que o mundo. Eu prefiro ter a cabeça grande do que parecer com a noiva do Chuck. Você é tão feio que quando você nasceu, quem chorou foi os médicos com dó. E você é tão feio, mas tão feio, que no Halloween você nem precisa usar máscara. E você, que é tão feio, mas tão feio, que se for contratado pra assombrar a casa, os fantasmas perdem um emprego. E você que é tão feio, mas tão feio, que teve que aprender a andar com um mês de vida, porque ninguém queria te pegar no colo. Oxi! Ai, olha isso! Olha! Que silêncio! Que paz! O Tutuzinho! Oi, mãe! Oxi, mãe? Eu ouvi ela me chamando. Será que eu tô ouvindo coisa? Ô, Tutu! Oi, mãe! Já tô indo! O que foi, mãe? Oxi! Mãe? Não tem ninguém aqui? Eu pensei que a mãe tinha me chamado. Que estranho! Ô, Tutu! Cadê a mãe? Oxi! Eu pensei que ela tava na cozinha. Eu ouvi ela me chamando. Eita! Eu pensei que ela tava no quarto. Eu também ouvi esse chamado estranho. Mas cadê ela? Em casa ela não tá. Então a gente tá ouvindo coisa, é? Eu acho que a gente se confundiu. Deve ter sido algum barulho lá da rua. Não, eu não me confundi, não. Eu ouvi muito bem. Tinha uma pessoa chamando meu nome. Ô, irmão. O que foi? Será que é alguma assombração? Puxa, para. Vira essa boca pra lá. Isso não existe, não. Então o que que explica você ter escutado a mãe te chamar e eu também ter escutado ela, sendo que ela nem tá em casa? Eu acho que deve ter sido algum barulho lá da rua mesmo. A gente só se confundiu. O que foi isso? Eu não sei, não. Ai, eu tô com medo. Calma, irmão. Qualquer coisa, eu tô aqui pra proteger a gente. Pronto, mãe. Já arrumei meu quarto. Parabéns.
você não fez mais do que sua obrigação. Agora eu posso ir lá fora jogar bola? Não. Puxa, como assim? Por que não? Eu já fiz tudo o que a senhora pediu. Já tá muito tarde. Isso não é hora de ninguém tá saindo de casa, não. Ah, que raiva! Ai, deixa eu descansar um pouco. O que foi? O que tá acontecendo? Mãe, tá passando o carro do sorvete. Ai, menino, que susto que você me deu. Me dá um dinheiro aí pra eu comprar um sorvete. Tem sorvete no freezer. Tem nada. Tem sim. Aquilo lá não é sorvete, aquilo é suco que a senhora congelou. Dá no mesmo. Ah, mãe, me dá. Só R$2. Não tenho dinheiro, não. Ah, poxa. O que foi, meu amor? A mãe não quer me dar dinheiro pra eu comprar sorvete. Pega aqui. Vovó dá. Sério? Ei, não vai dar nada. Ele já tomou sorvete ontem. Vai ficar resfriado. Ele vai tomar sorvete sim. Vai sim. Pode ir lá comprar, meu amor. Obrigado, vó. Vai. Ei, você vai ficar o dia todo jogando isso mesmo? Vou sim. É o quê? É o quê, mãe? Desliga esse videogame. Ah, mãe, eu comecei a jogar quase agora. Começou quase agora nada. Desliga isso, que tem muita coisa pra fazer. Ah, mãe. Você não vai desligar? O que tá acontecendo aqui? Vovó, a mãe não quer deixar eu jogar. E tá querendo me bater, ó. Como é a história? Ele tá brincando. Não é nada disso. Não tô brincando, não. A mãe tá até com chinelo na mão, vó. E isso aqui? Isso aqui é pra me abanar. É que tá muito calor hoje. Pode continuar jogando, meu amor. Tá bom, vó. Obrigado. Toca no meu neto pra você ver. Vai. Ô, irmão, chegou alguma coisa pra mim? Não. É o quê? Nada. Não é nada, não. Vai chegar o quê? É que, como hoje é domingo, eu queria comer alguma coisa diferente, né? Tipo o quê? Um lanche. Um lanche? É, com bastante batata frita. Duvido a mãe deixar. A gente tem que comer comida e não lanche. Ah, mas hoje é domingo. Hoje pode. Quem disse isso? Eita, chegou. Entrega ela pra Tutu? Sou eu mesmo, tá aqui. Obrigada, moço. Por nada. Tchau. Oba, que delícia! Como que você comprou isso? Eu liguei e pedi, né? Isso eu sei, mas com qual dinheiro? O que é isso? Isso o que, mãe? Isso aí que você tá escondendo. Eu não tô escondendo nada. Deixa de ser cara de pau e mostra logo o que você tem aí. É, não é nada demais não, mãe. Isso por um acaso é lanche? É. Quantas vezes eu já falei pra você que não é pra você ficar comendo besteira. É pra comer comida de verdade. Ah, mãe, mas hoje é domingo. Como que você comprou isso? Como que eu comprei? É, com que dinheiro você comprou? Eu comprei com o cartão da senhora. Ah, eu não acredito nisso. Me dá isso aqui agora. Ah, eu não acredito que você fez isso. Poxa, mãe, desculpa. Mas não joga fora, não. Jogar fora? Claro que não. Então o que a senhora vai fazer? Ah, eu não queria fazer almoço hoje mesmo. Então a gente vai comer. Opa! Pode pedir mais. Que isso aqui vai dar só pra mim. Eita! Então tá bom. O que foi? O que tá acontecendo? Vamos levantar. Que já tá na hora. Tá na hora do quê, mãe? De ir pra escola. Ah, mãe, eu tô de férias. Que mané férias? Suas férias acabaram. Como assim? Já acabou as férias? É claro, né? Eu não vi a hora dessas aulas voltarem e eu voltar a ter paz dentro dessa casa. Ah, foi muito rápido. Pra mim foi uma eternidade. Anda logo, vai, senão a gente vai se atrasar. Ah, que raiva. Se arruma logo que eu vou fazer o seu café. Tô te esperando lá na sala. Ah, eu não quero ir pra escola hoje. Eu vou ter que dar um jeito de não ir. Já sei. Eu vou falar que eu tô com dor de barriga. Você vai o quê? Oxe, mãe. A senhora não tinha ido. Sabia.
sabia que você ia querer dar um jeito de não ir pra escola. Ah, mãe, deixa eu faltar hoje. Claro que não. Por que que eu ia deixar você faltar justo no primeiro dia de aula? Pelo simples fato de quando é o primeiro dia de aula, ninguém vai. Eu duvido. Tô falando, mãe. No primeiro dia de aula, até a professora falta. Deixa de conversa fiada e se arruma logo, vai. Eu não vou me arrumar, não. Então tá bom. Você vai assim mesmo. Ah, mãe, deixa eu faltar hoje. Meu amor, depois de tantos dias em casa, você deveria estar feliz por voltar às aulas hoje. Eu não. Eu ia estar feliz se eu tivesse dormindo ainda. No meu tempo era tão bom ir pra escola. Então pode ir no meu lugar. Eu deixo. Deixa de papo furado e se arruma logo, vai. Que raio! Então é simples. É só vocês descobrirem o valor de x e y que vocês vão conseguir resolver o cálculo. Alguém tem alguma dúvida? Professora! Pode falar, Tutu. Professora, por que que o sol aparece de dia e a lua aparece à noite? É o quê? Por que que não é o contrário? Do que você tá falando? Seria bem legal se o sol aparecesse de noite e a lua de dia, né? Ah, eu perguntei se alguém tinha alguma dúvida sobre o que eu expliquei. Ah, eu também tenho uma dúvida sobre isso. Então pode falar. A senhora não tá confundindo as coisas, não? Como assim? Eu acho que a senhora tá confundindo as coisas. Confundindo o quê? A senhora não tá dando a aula errada? Aula errada? É, professora, a senhora tá aí falando de X, Y. E o que que tem? A gente não tá na aula de português? O que que tem a ver X e Y na aula de matemática? Ah, isso aqui é uma aula de álgebra. Aí, ó, tá vendo? Falei? Sabia que não era aula de matemática. Álgebra é da matemática. Se você prestasse atenção na aula, você saberia, porque eu expliquei isso na semana passada. Poxa, professora, matemática já é difícil com número. Aí a senhora vem colocar a letra no meio? Não tem nada de difícil. Então por que que a senhora tá pedindo pra gente descobrir o valor de X e Y? Se é fácil, descobre a senhora. Não é verdade, gente? É, tá certo. É verdade, Tutu. Tá vendo, professora? Ai, vida de professora não é fácil. Vai, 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 vai. Zoom. Eita, o que foi? A TV desligou sozinha. Eita, será que faltou energia? Claro que não, né? Como você sabe que não? Porque a luz tá acesa. Ah, é? Deixa eu ligar ela aqui. Eita, não tá ligando não. Será que queimou? Eita, você queimou a TV. Não queimei. Queimou sim, bem que a mãe falou pra você não ficar muito tempo jogando videogame que ia queimar a TV. E agora? O que tá acontecendo aqui? Ô mãe, a senhora tinha plano de comprar uma TV nova? Não, por quê? Porque a senhora agora vai ter que comprar. Como assim? O Tutu queimou a TV. Calma, mãe. Eu posso explicar. Você acha que eu vou cair nessa, é? Eu tava aqui jogando, aí ela desligou sozinha. Não fui eu. Ah, me dá aqui esse controle. Eu sei que você tá querendo me trollar. Não, mãe. Cadê? Liga. Ela não vai ligar. Liga. Por que que não tá ligando? Porque a TV queimou. Ah, eu falei pra você não ficar muito tempo jogando videogame porque ia estragar a TV. Mas, mãe, pensa pelo lado bom. Se ela queimou, é porque ela tava velha. Agora é uma ótima oportunidade pra senhora comprar uma TV nova. Ah, moleque, eu vou te pegar! Ah, alguém me ajuda! Eita, eu acho que alguém se deu mal. Que isso? Eita, era só o fio que tava solto. Eu vou jogar videogame. O que houve? Ai, só comigo que essas coisas acontecem. O que aconteceu? O cano lá de casa quebrou. Aí o moço falou que pra arrumar vai levar no mínimo 3 dias. Nossa, mãe, sério? Pois é. Aí a senhora vai viajar? Não. Então por que essas malas? Eu vou ficar aqui. Cheguei. Oi, meu amor. Ó, a senhora tá aqui. Agora vocês vão enjoar de mim. Como assim? Vó. Vovó vai passar uns dias aqui com vocês. Oba! Ai, vai passar uns dias? Vou sim. Por quê? Tem
algum problema? Não, não tem nenhum problema, não. Ah, que bom, então. A senhora vai passar uns dias aqui, é? Que legal. Muito legal mesmo. O que que a gente vai almoçar? Eu tava indo agora fazer o almoço. Ai, a essa hora já era pra tá pronto o almoço. É que eu tava arrumando a casa, aí eu acabei me enrolando um pouco. Psh. Sem desculpa, o meu neto não pode ficar comendo fora do horário. Mas é que... Mais nada, deixa que eu faça a comida. Tá bom, então. Melhor ainda. Vamos pegar o tutuzinho e vamos comer fora. Oba! Não. Não por quê? Pra que gastar dinheiro, mãe? Eu faço a comida rapidinho. Meus netos merecem. Vamos embora, meu amor. Vovó, eu posso comer batata frita? Claro que pode, meu amor. Oba! Mariquinha, volte logo pra casa. Ei, desliga isso e vai lá na padaria, por favor. Ah, mãe, eu acabei de sentar aqui. E o que é que tem? Colou o seu bumbum? Não consegue mais sair daí? Não, mãe, é porque... Vai logo. Eu não quero ir agora, não. Você tá ocupado, é isso? Não. Então por que que não vai agora? Daqui a pouco eu vou, mãe. Você vai agora, que mamãe vai fazer um bolo pra gente. É bolo de chocolate? Não. Mamãe vai fazer um bolo de laranja. Ah, agora que eu não vou mesmo. É o quê? Se fosse bolo de chocolate, eu ia agora. Eu não sei por que que eu tô aqui debatendo com você. Anda logo, vai comprar. Eu não. Você não vai? Não vou. Peraí, que eu quero ver se você não vai. Nem adianta pegar o chinelo, eu não vou. Você tá muito abusadinho, viu? A senhora não pode me obrigar. Você não tem querer, você vai sim. Vamos ver se eu vou então. Eu vou chamar a avó. Ô, vó! Chama mais alto, que eu acho que ela não ouviu. Ô, vó! Ai. Ô, vó! Ai, ai. Ô, vó! Por que que ela não tá vindo? Meu amor? Dou, diridou, dou, dou, diridou. Ai, meu netinho lindo tá dormindo. Vovó não vai te acordar. Eu já tô indo embora. Depois a gente se fala. Ai, como eu amo. Tchau. Cadê a avó? Sua avó, a sua defensora, foi embora. Embora? Calma, mãe, calma. Vamos conversar. Cadê o dinheiro pra mim ir na padaria? Você não vai na padaria agora. Claro que eu vou. Eu vou sim. Por que que eu não iria? Porque agora você vai apanhar. Coçar. Você sabe o que isso significa, né? Significa o quê? Significa que sua mão vai cair. Como assim? Quando a mão tá coçando muito, significa isso. Nada a ver. É verdade. Você tá mentindo. Não tô mentindo, não. Onde que você ouviu falar isso? Já aconteceu com a tia de um amigo lá da escola. Aconteceu o quê? A mão dela coçou tanto que caiu. Aqui? Oh, mãe, a minha mão! O que foi? A minha mão, mãe! O que que tem a sua mão? A minha mão vai cair! Você já tá inventando história de novo pra assustar o seu irmão, né? Eu não falei nada, não. O Tutu falou que a minha mão vai cair! Por que que você falou isso? É que minha mão tá coçando, mãe! Aí ele falou que quando acontece isso, significa que a mão vai cair! Eu já falei pra você parar de fazer isso com seu irmão, né? Ela não vai cair? Claro que não, meu amor. Quando a mão tá coçando muito, significa que a pessoa vai receber dinheiro. Sério? Uhum. Eita, que legal! Olha aqui. Isso aqui é pra você. Pra mim? Obrigado, mãe! Ô, mãe, a minha mão tá coçando também. Deixa de ser cara de pau, desliga esse videogame e vem me ajudar na cozinha. Mãe, a senhora vai fazer o que pra gente jantar? Ai, meu amor, mamãe tá fazendo uma comidinha muito especial. Sério? Sim, mamãe tá fazendo uma deliciosa sopa. Sopa? Uhum. Sente o cheiro. Ah, mãe, mas sopa nem é janta. É janta sim. E quando a sopa tem bastante legumes, ela fica maravilhosa. Ah, mãe, eu não gosto. Não gosta, mas vai comer. Ah, mãe. E sobremesa? Tem sobremesa, pelo menos? Claro que tem sobremesa. Ah, então aí já melhorou, né? Tem o que de sobremesa? De sobremesa é fruta.
Fruta? Uhum. Tem banana, tem mamão, tem maçã. Ah, que raiva! Ô, pai, o que que o senhor vai fazer pra gente jantar? Eu não vou fazer nada, não. Como assim? Eu não vou fazer nada. Oxi, e a gente vai ficar com fome, é? Claro que não. Eu não vou deixar vocês com fome. Então a gente vai comer o quê? Eu pensei em pedir uma pizza. Pizza? Uhum, eu vou pedir. Oba! E de sobremesa, pai? Ah, eu comprei sorvete. Sorvete? Tá lá no freezer. Se quiser tomar sorvete antes da pizza chegar, pode tomar. Então tá bom, eu vou pegar sorvete agora. Pra que fazer comida? Oi, eu queria pedir uma pizza. Ô, pai, eu queria saber se o senhor me dava um dinheiro. Dinheiro? É, se o senhor tiver um real aí e puder me dar. Que um real o quê? Toma isso aqui, ó. Oba, obrigado. Pega mais aqui, vai. Oba, obrigado, pai. Tá bom ou quer mais? Não, já tá bom, obrigado. Ô, mãe, a senhora poderia me dar algum dinheiro? Que mané dinheiro? Você acha que eu sou banco, é? Tá escrito banco aqui na minha testa? Não tem dinheiro, não. Vai, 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 vai. Ai, ai. O que é isso? Isso o que, mãe? O que que você tá fazendo em casa a essa hora? Eu não tô em casa, não. Isso aqui que a senhora tá vendo é uma miragem. Seu cara de pau, o que você tá fazendo em casa e ainda por cima jogando videogame? É que eu saí cedo. Como assim você saiu cedo? É que hoje a escola liberou mais cedo. Eu não recebi nenhum comunicado avisando que vocês iam sair cedo hoje. Ah, mãe, é que decidiram em cima da hora, por isso que não avisaram. Cadê o seu irmão? Ele tá na escola. Como assim? A escola não liberou mais cedo? É que foi só minha sala. Tá muito estranho essa história. Não tá não, mãe. Eu vou ligar pra professora. Não, mãe. Não precisa. Por que não? É porque a senhora ligando pode atrapalhar a professora. Atrapalhar o quê? Pode atrapalhar a aula dela, né? Como que ela tá dando aula se a sua sala foi liberada? Eu falei dando aula? Não, eu me confundi. Ela... Eu vou ligar. Alô? Oi, professora. Aqui é a mãe do Tutu. Oi, mãezinha. Tudo bem? Eu já ia mesmo ligar pra senhora. Ia? Por quê? Pra perguntar por que que o Tutu não veio pra escola hoje. Ah, eu já entendi tudo agora. Entendeu o quê? Depois eu ligo pra senhora. A gente conversa melhor, tá bom? Tá bom, então, mãezinha. Tchau. Tchau. Calma, mãe. Eu posso explicar. Você vai explicar? É pra minha chinela. Comprar o presente, a gente hoje vai ser o presente da senhora. Ai, meus amores.
Ai, amiga, eu acho que ela nem pode ser chamada de mãe. Ai, amiga, educação tem que ser no diálogo, porque bater não resolve nada. Não é assim que se educa os filhos. Pois é, menina. Ainda bem que eu nunca precisei bater nos meus filhos. Mentira! A senhora me bate direto. Ele tá brincando. Não tô brincando, não. A senhora me bate sim. Que isso, meu amor? Eu sempre resolvo as coisas no diálogo. A senhora resolve as coisas? É na chinela. Cheguei! Ah, chegou mais um pra confirmar o que eu tô falando. O que foi? A mãe tá aqui falando pra tia Edileuza que resolve as coisas no diálogo. No diálogo? Pois é! Isso por um acaso é alguma piada? A senhora sempre bate primeiro e pergunta depois. Nossa, amiga, como você faz isso? Ai, amiga, eles estão brincando. Brincando tá a senhora quando fala que resolve as coisas no diálogo. Comigo nunca foi assim. Comigo também não. Nossa, amiga, eu nunca imaginei que você fazia isso. É que esses meninos me estressam muito. Aí, às vezes, eu tenho que... Jamais eu pensava isso de você. Eu pensei que você era uma mãe controlada. Mas eu sou. Pelo visto, não, né? Eu vou embora. Não, amiga. Fica mais um pouco. Não, eu já vou indo. Obrigada pelo cafezinho. Ai, Edileuza. Tchau. Até mais. Tchau. A senhora diz pra gente que não pode mentir e fica aí contando mentira. Quantas vezes eu já falei pra vocês não se intrometer em conversa de adulto? Calma, mãe. Vamos resolver isso no diálogo. No diálogo, nada. Eu vou resolver isso é com a chinela. Eita, o que você tá fazendo? Eu tô assistindo. Assistindo o quê? Um filme aqui. Filme de quê? Deixa eu assistir também. Ah, pode assistir. Só não sei se você vai gostar. Eu vou gostar sim. É filme de quê? É filme de terror. Filme de terror? Uhum. Sai daí, sai. Ela correu justamente pra onde o bicho tá. Não é melhor assistir outra coisa, não? Não, esse filme é legal. Legal nada. Não tô vendo nada de legal. Corre daí. Sai. Você tá vendo? Vendo o quê? O bicho tá ali, ó. Bem ali atrás, ó. Aonde? Ali, ó. Eu acho melhor eu ir pro quarto. Não, senta aqui. Assiste comigo. Não, eu vou voltar pro quarto. Você tem medo de filme de terror, é? Eu medo? Claro que não. Eu acho que tem sim. Não tenho nada. Você tem medo sim. Isso aí, ó, é tudo de mentira. Esse não é de mentira, não. Claro que é. Isso aí é tudo inventado. Nada é de verdade. Então assiste comigo se você não tem medo. Eu assisto. Nada disso é de verdade. Esse é de verdade. Como assim? É que esse filme, ele é baseado em fatos reais. Meus amores, dá pra dar um pause aí rapidinho? O que foi, mãe? Vocês estão de férias, né? Uhum. Eu sei que vocês gostam de passear, então mamãe vai se programar pra fazer um passeio. Sério, mãe? A gente pode ir pra Disney? É, seria muito legal. É, mãe, nas férias um monte de gente vai pra Disney. E a gente, por acaso, tem dinheiro pra ir pra Disney? A senhora tem. Eu vi embaixo do colchão... Eu já falei pra você não mexer nas minhas coisas, né? Mas eu não mexi, não. A gente não vai pra Disney, não. Talvez a gente vá naquela pracinha aqui do lado, que tem um monte de brinquedo. Oxe, mãe, aqueles brinquedos daquela praça é tudo enferrujado. Se quiser, é aonde a gente pode ir. Ah, isso não é pra agora. Depois eu penso no passeio. Por enquanto, mamãe vai dar um presente pra vocês. Presente? O quê, mãe? Um dinheiro... Pra cada um. Peraí! O que foi? Esse dinheiro aí só pode ser falso. Como assim? É, a senhora não ia dar dinheiro à toa assim pra gente, não. Como não? O que que a senhora vai querer em troca? Que a gente arrume a casa, é? Não, eu só... Já sei, isso aí deve ser pra enganar a gente, pra depois dizer que não vai mais pra passeio nenhum, porque já deu dinheiro. É, deve ser pegadinha. Cadê as câmeras? Chega! Eu não vou dar mais nada, e vocês também não vão mais pra lugar nenhum. Ela pensa que
que engana nós. Pois é. Dá dinheiro assim do nada, muito estranho. Vai, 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 vai. Ô, de casa. Oi, vó. Oi, meu amor. Eu não sabia que a senhora ia vir. Ai, nem eu sabia. Eu fui no centro pagar umas contas, aí eu aproveitei e dei uma passadinha numas lojas lá. A senhora vai almoçar com a gente? Ai, meu amor, eu nem falei pra sua mãe que eu vinha. Cadê ela? Tá tomando banho. Sua mãe tomando banho? É, por quê? Que milagre, viu? E hoje nem é sábado. Como assim? Deixa pra lá. O que é isso aí na mão da senhora? Ah, vovó comprou um presentinho pro meu netinho querido. Sério, vó? Cadê o Tutuzinho? Tá lá no quarto. Chama ele pra mim aqui. Tá. Ô, Tutuzinho! Esse aqui é o seu. Obrigada, vó. Vovó comprou com muito carinho. Nossa, é um carro. Ai, não. Eu dei o presente errado. Oi, vó. Oi, meu amor. Então esse aqui não é o meu, vó? Não, esse é do Tutuzinho. O que que é meu? Esse presente aqui, ó. Eita, um carro. Ai. Obrigada, vó. De nada, meu amor. E o meu, vó? Ah, esse aqui é o seu, meu amor. Oba. Poxa, vó. Um caderno e uma caneta? É, meu amor. Vovó sabe o quanto você gosta de estudar. Aí eu comprei isso aí pra você. Ah, obrigada, vó. Que presente legal.